Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never... Salve, rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aí. Estamos começando mais um vídeo pesado na área, filho, daquele jeito. Bora pra mais um conteúdo, né? E dessa vez aí, mano, como vocês viram na entrada do vídeo, né, mano? Minha suspensão e meu escapamento, né, velho? Que já faz... O escapamento já faz meses que tá lá em casa. E a suspensão chegou, acho que faz um mês e pouco, né? A gente não conseguiu instalar até agora. Mas, mano, vai ter que dar uma pausada aí, né? E vai ter que esperar um mês seguinte pra gente colocar, porque não vai sobrar dinheiro nesse mês. Por quê? Rapaziada, eu postei um vídeo, o último vídeo, o penúltimo vídeo que eu postei aí, eu falei o porquê aí, o que aconteceu, né? Que aconteceu um ocorrido aí de eu não ter pago IPVA no começo do ano. Esqueci, eu paguei 2 parcelas, só esqueci as outras 3, né, que foram 5 parcelas. E aí, né, mano, eu entrei no aplicativo pra ver como que tava a situação do IPVA, tal, licenciamento. E se acredita que tá lá vencido e tava 900 pau, mano. Vou ter que pagar à vista, cara. Vai cair meu pagamento no... do trampo, já vou ter que pagar. Não vai ter jeito, não vai ter pra onde correr. Mano, complicado demais, rapaziada. Nossa, de verdade, mano. E, rapaziada, na entrada do vídeo eu peço pra vocês deixarem um like, vamos se inscrever no canal, ativando o sininho, compartilha o máximo. Tamo rumo a 18 mil inscritos. Tamo quase batendo esse número aí tão sonhado, velho. 18 mil. Vamos chegar logo, logo, se Deus quiser. Tô ralando muito pra chegar nisso, mano. De verdade, rapaziada. Tô ralando muito. Mas, né, daquele jeito. Eu comprei um tripézinho e um suporte pra GoPro, mano. Até agora nada de chegar. Caminhãozão, mano. Rapaziada, será que esse vídeo aqui bate uns 200, 300 likes? Mano, fortaleça, rapaziada. Fortaleça demais aí. Vai ajudar demais a gente nessa caminhada monstra, né, mano? Aqui no canal. Se inscreva no canal também, ativa o sininho, compartilha. Então eu tô meio assim, né, meio assustado, meio com a polícia de não pegar meu carro, mano. Porque eu vou pagar, tá ligado? Só que ainda não caiu o dinheiro, mano. Não caiu o dinheiro pra gente, cara. Como que a gente vai pagar, velho? Tô sem nada. A hora que caiu o pagamento, mas também lá pro dia primeiro que cai também. Nossa, cara, de verdade. Não vai sobrar nada, filho. Nem pra mim. Nossa, nem pra abastecer o carro. Eu vou ter que pagar, não tem jeito. E IPVA é à vista, mano. Não tem pra onde correr. Pagar à vista mesmo. Mas é assim mesmo, rapaziada. Deus vai abençoando a gente vai correndo atrás, né? Conquistando. Um dia a vida melhora muito mais ainda. Eu acredito muito nisso. Ó, Discovery. Nossa, top pensando de rover aí, hein? Isso é louco, mano. Um dia eu quero chegar num bagulhozão desse. Será que nós chegamos um dia? Se Deus quiser, mano. Não pode desistir. Essa aqui é a meta. Tá um tempo nubladão hoje, mano. Vocês veem aí, ó. Então, eu comprei o suportinho da GoPro, que ela vira um tripé. Ela vira aquele negocinho pra fazer os vlogs, tá ligado? Nossa, vira um monte de coisa, mano, em um só, tá ligado? Só que eu comprei, velho, ela... Era pra vir... Tá vindo de São Paulo, mas, nossa, tá demorando mais do que na China, velho, de verdade. Comprei pela Shopee mesmo. Agora eu tô afiliado com a Shopee, se vocês quiserem comprar qualquer coisa, mano, compre pelo meu link, tá na descrição aí. Às vezes você ganha mais desconto aí em alguns produtos. Então vale a pena, mano. Link tá na descrição. Então, rapaziada, vai ter que atrasar um pouquinho aí a suspensão, mano, por conta disso. Por conta que eu vou ter que pagar IPVA à vista. Não vai sobrar dinheiro pra gente, né? Não vai sobrar dinheiro pra gente aí tá colocando suspensão, porque pra colocar ali acho que vai uns 200 conto, 200, 300 conto, acho que o meu tio vai cobrar aí, por aí, pra colocar. Ainda tem as batentes pra comprar também, né? Que não é só suspensão, se fosse, tava suave, mas não é. Mas mês que vem, mano, as coisas... Mês que vem não, esse mês agora que tá vindo, eu não vou colocar também não, velho. Porque é outubro, né, mano? Outubro eu não vou colocar porque é o dinheiro que eu vou pagar o IPVA. Mas lá pra novembro, aí começa a melhorar já um pouco as coisas. E ainda sem falar pra vocês, rapaziada, tem que colocar 2 pneus aqui no Polo. Vocês acreditam nisso, mano? 2 pneus, velho. Bateria também, porque minha bateria tá ruim. Mano, só dinheiro que vai, fi. Só dinheiro que vai, fala pra vocês, mano. Carro às vezes é gasto, mano. Gasto também. Muitos me falam: ah, gasto, você tem dinheiro, não sei o que, não sei o que, não sei o que, mano. Para de reclamar, não sei o que. Fi, só quem tem carro, mano, corrida aí. Fora que eu faço as corridas do YouTube ainda também, mano. Tem que colocar na caneta aí que eu coloco combustível pra gravar os carros vlog. Fi, eu gasto dinheiro lascado, mano. Invisto um dinheiro lascado aí nos vlogs, nos carros vlog, fi. Vocês não tem noção. Quem acha que é só lucro, fi, vai nessa que é só lucro. Nada é bem assim não, mano. É, mano, hoje o trânsito tá meio... Olha só os caras fazendo merda. Vamos, tio. Mano, esse carro que vai passar aqui do lado é da hora, hein. Esqueci o nome dele, é... Nivus. Nossa, mano, se eu tivesse dinheiro eu comprava um Nivus, hein, mano, da Volks. Eu acho esse carro muito lindo, mano. Isso é louco. Olha como que é lindo, mano. Nossa senhora. Monstro demais, isso é louco. A lanterna dele é muito louca também. Aí, louco, hein? Olha aí, rapaziada. Esse não é top, esse carro aqui, Nivus. Muito louco, mano. Olha que top. Mano do céu. Monstro. Queria gravar um carro vlog no carro desse, hein. Acho que deve ser da hora demais. Mas a gente continua sonhando, né, velho. O dia a gente chega. Não pode desistir. Por mais que algumas fases difíceis chegam, né, mano. Algumas fases de temporal chegam. A gente não pode desistir da luta, né, mano. Que... A gente não é assim, né, velho, de desistir. Vamos pra cima, mas que esse carro é louco, é. Vai chover hoje de novo, hein. Tá dando uns temporal, filho. Pensa. Tempo nubladão. Avenida filotada de carro, mano. Avenida onde que vai pra Sampa. Isso é louco. Então vai dar uma atrasada na suspensão, no escapamento. É, mano, porque vai um dinheiro investido aí também pra colocar escapamento, colocar suspensão, né? Não é só chegar e colocar não, filho. Tem um gasto pra colocar. Tem um gasto que eu comprei, né, velho? Agora tem um gasto pra colocar, né, assim. Mas tô um pouquinho atrasado, hein, rapaziada. Mas é isso aí. Rapaziada, vamos finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Vamos deixando muito like, se inscreve no canal. Fortaleça o canal demais, mano. Tamo rumo a 18 mil inscritos. Vai vir projeto novo aí logo, logo, se Deus quiser. Tamo ralando pra isso, né, velho? Logo, logo tem projetão novo na área, né? Suspensão, escapamento, velho. Vixe, muito projeto vindo, rapaziada. Então fortaleça, se inscreva no canal, ajude e fortaleça demais pra gente continuar os projetos. Agora vocês têm a disponibilidade de estar enviando qualquer valor também pro canal. Na opção valeu, lá embaixo, lá. Vocês podem estar deixando aí, enviando R$1, R$2, R$3, o que der, mano. Se você quiser fortalecer, compartilhando os vídeos também. Se, mano, compartilha o máximo. Tamo junto, é nóis e fui, rapaziada. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried.